obrigado pela presença, tá? Simpatia. Ó, pessoal, ele não gosta de dar dele qual. Passou mal, né? Salvou um pouquinho, né? Um pouquinho. Foi ótimo. É, foi bem? É. Bem-vindos a Brusque. Olha só quantas pessoas estão te esperando aí. É o carinho que as pessoas têm por você. Maravilhoso. Você e o Zé Roberto. Muito obrigado por você estar fazendo hoje o Jogo Beneficente da cidade, tá? E poder proporcionar essa alegria para as pessoas que estão vendo aqui vocês e que estão vendo vocês aí em casa, tá? Não, é um prazer. Alegria. Tudo bem? Seu Roberto, quer falar alguma coisa aí? Uhul! Somente agradecer, né, a recepção. Para mim é motivo de alegria poder fazer um jogo aqui no Brusque. O meu amigo, longas datas, eu bati a figurinha do Ronaldinho. Ah, tá bom, Zé. O Zé tá com quase 50, queria jogar até 50. Mas eu acho que vai ser uma grande festa. É, espero que todos que estão aqui. O chefe liberou o pessoal pra ir lá. Liberou, se não liberou. Até quero vocês trabalham aqui, o pessoal. É que aqui nós trabalhamos em vários turnos, né? Ah, tem vários. Mas tem bastante, gente. Mas esse é o pessoal da noite, então. Esse é o pessoal da noite. Esse é o pessoal da noite. Deixar para o próximo ano. É. Próximo ano a gente faz jogo mais cedo. Só agradecer o carinho. Parabenizar, porque também tudo muito lindo aqui. Primeira vez que eu venho. Obrigado. Não, maravilhoso. Parabéns mesmo. Obrigado. Obrigado pelo carinho de todos, obrigado pela atenção. E bora, né, Zé? Vamos ver se o ano que vem tem de novo. Mas só que deu errado.
Muito bem.